Galera, hoje tem mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou gravar um festival que vai ter na minha cidade. Vocês vão ver. Aqui no festival, gente, cheguei bem cedo. Então não tem quase ninguém. Nem as pessoas que vendem comida estão preparadas pra servir comida. E eu tô aqui andando na frente de onde eles vendem comida, sobremesas, essas coisas. E vocês vão ver aqui tudo. Em uma entrada tem palco, tem onde sentar. É onde eles fazem muitos shows, assim, de cantores que vêm pra esse festival. É onde eles têm shows de caminhonetes enormes, monster trucks, assim que falam. Tem vários tipos de shows, bandas, música ao vivo. Também tem tipo um show de carros, onde eles mostram diferentes modelos de carros. E como vocês podem ver no meu lado direito, tem french fries, que é batata frita, limonada, lemonade. Tem hambúrguer, cachorro quente, tem sobremesas, essas coisas, como vocês podem ver. E essa empresa, Fisk, é uma empresa bem famosa, que vai em quase todos os festivais, assim, festivais do meu país. E eles são uma empresa de uma família enorme. É uma família que gosta de compartilhar sua fé. Eles são cristãos e eles costumam compartilhar. Tem aquela máquina ATM de poder tirar dinheiro, né, do cartão, essas coisas. O meu lado direito agora tem uma sobremesa que é muito bom. E eles vendem corn dog, sausage, linguiça, Philly Steak, que é tipo sanduíche mais com bife. É muito bom. Então, galera, agora estamos aqui na frente de um palco onde tem shows de graça, e no outro palco é tudo assim, você tem que comprar a sua entrada. E aqui tem times de 3 pessoas. E estão comendo, acho que é biscoito, alguma coisa assim. É uma competição de ver quem come mais rápido. E é isso que eu tô mostrando aqui pra vocês. E depois mostram aqui no festival. E eles... Tipo, tem pessoas que vão vendo os animais de cada fazendeiro, e os fazendeiros de cada cidade tem um próprio clube. Então eles perguntam assim: ah, tu é de qual clube mesmo? Ah, sou de tal clube. E às vezes são cidades vizinhas, tipo cidades próximas, que se unem para formar um clube assim, do tipo, dos fazendeiros de perto, das cidades que ficam perto. E no meu lado esquerdo agora vocês vão ver onde eles mostram os cavalos.
Tem assim, esqueci como fala, mas é tipo competição, assim, mostrando quem tem os melhores cavalos, essas coisas. Tem muitas árvores aqui e tem as pessoas passando pela frente. Se você continuar aqui, tipo, pro lado direito, você vai encontrar pessoas vendendo coisas. Lado esquerdo é onde ficam as vacas e... as vacas. E onde tem essas pessoas paradas na frente é onde eles vendem sorvete. Sorveteria, pra vocês verem. E é muito bom. E acho que a gente tá parando aqui pra poder comprar, pra poder experimentar, tipo, sorvete daqui. Nessa parte aqui, meu irmão perguntou pro cara se o sorvete de sabor morango era bom. E o cara disse que sim. Eu só queria explicar isso pra vocês não ficarem sem entender o que aconteceu nessa hora. Pra vocês, milkshake de morango. Tá desse jeito porque é natural. Não sei se eu já expliquei pra vocês, mas essas pessoas que sempre andam na minha frente é meu irmão, a minha cunhada e meu sobrinho. E não sei se vocês viram, ali tinha um ventilador as vacas por causa do calor. E é isso, gente. Olha essas vacas deitadas, as pessoas que criam ali sentadas, conversando. Respondendo as perguntas do povo que quer perguntar, essas coisas. E agora a gente está saindo e a gente vai ver outros animais. A gente vai continuando aqui. Continuamos aqui com o tour de ver os animais, né? O tour dos animais. E... galera, nossa, quantos porcos que eu vi ali, muita gente criando porco, e às vezes a gente só consegue assim, pensar de duas maneiras, que bicho feio, né, com um cheiro muito ruim, porque tipo, ao entrar dentro do edifício você já sentiu o cheiro de porco que é muito ruim, ou você pode pensar da outra maneira. Nossa, só consigo ver pedacinhos de bacon, né? Carne de porco, né? Desse jeito mesmo. Mas, nossa, eu gosto muito de porcos. Porque teve uma época que eu cuidava de porcos. Que eu estudava, assim, as coisas sobre a vida de fazendeiro. Eu aprendi muita coisa. Olha esse porco ali. Dormindo. Sim, gente. Tem de muitas cores. Tem a comida, tipo, os alimentos, água, essas coisas. Dos donos, né? Que eles deixam ali. Tem os ventiladores, por causa do calor. E tem os porcos ali dormindo. Acho que quase todos estão dormindo. Até agora eu não vi nenhum que tá acordado. Pois é, gente. Muitos porcos na nossa frente. E a gente tem que é isso, gente. Continuamos aqui andando.
E agora, gente? Não podia faltar, tipo, gravar os patos brincando, mergulhando na água. É isso que eu tô mostrando pra vocês agora. Eu acho muito engraçado, tipo, o jeito que eles ficam brincando e mergulhando na água. Eu fico ali... Eu sempre fico, né, tipo, vendo e rindo por causa do jeito que eles andam, do jeito que eles brincam. E brigam também, eu acho muito engraçado. E eu tentava, tipo, chamar pra perto e não chegavam tão perto como eu queria. Fiquei triste. O nome da minha cidade ali pra vocês verem, viu? Cavalo lindo, meu Deus. Eu amo essa raça de cavalo. A gente chama de Clydesdale em inglês. Eu amo muito. Tem o senhor ali que está preparando o bife, né? E tem os outros trabalhadores servindo ao povo que está pedindo. E aquilo que está escrito order here é tipo, você faz seu pedido aqui. Eles te dão pedacinhos de bife, também purê de batata, eles também dão cebola. E acho que é isso. Não sei se tem mais coisas. E eles têm uma coisa no meio, uma placa que diz que eles serviram a melhor comida nesse mesmo festival no ano de 2007. E olha, gente, eles preparando comida. Muito bom, né? Muito bom mesmo. Até o cheiro, né? Meu Deus. De bife, essas coisas todas. Uma delícia. E é muito legal, tipo, poder ver eles preparando na nossa frente. Bora comer, galera. Assim que ficou. Isso aqui é um corn dog, tipo cachorro quente, assim desse jeito. Não sei se vocês já viram ou experimentaram. Gente, não podia faltar batata frita, né? E eles preparando na nossa frente. Gente, eu vi isso que é tipo... só brinquedos, uma cidade assim criada por brinquedos e ficou enorme assim. Eu gosto de coisas assim. Não sei se vocês gostam de coisas assim,
Até tem o trem que consegue, tipo, você coloca a bateria e vai correndo, tipo, ao redor da cidade. Eu achei muito bonito, muito legal, viu? Galera, agora eu vou mostrar pra vocês a minha cidade de um jeito que vocês jamais viram. Uma super novidade. Agora eu vou mostrar de helicóptero a minha cidade pra vocês. Agora tem mais brinquedos, máquinas, jogos para vocês verem aqui no festival. Gente, tinha muita coisa para mostrar. Eu poderia ter ficado tipo horas e horas mostrando tudo que eu gravei para vocês, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu me esforcei muito hoje. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu me esforcei para trazer mais novidade, muita coisa para vocês. O tour de helicóptero. Os brinquedos, as máquinas, os jogos, a comida. Se você não está inscrito, inscreve-se.
segue meu canal, se você puder compartilhar os vídeos com os outros para eu poder alcançar mais pessoas. Eu não tenho ganhado nada de dinheiro até agora no meu canal, mas eu estou me esforçando para alcançar mais pessoas e para poder trazer mais conteúdo. Eu faço porque eu amo, eu faço porque eu quero ajudar o povo. Então, se você conhece alguém querendo saber mais da minha cultura, se você puder, por favor, manda o vídeo, manda o link do meu canal, do meu vídeo para essa pessoa, também compartilhar com outras pessoas, para eu poder alcançar o povo brasileiro. Estou fazendo isso para vocês, viu, gente? Um grande abraço desde os Estados Unidos, seu amigo Jay aqui. Obrigado, viu?